cotoveira aí, ó. Só na hora que eu contar os tempos, viu? Na hora que eu contar, pode arregaçar, não tem pena não. Você que tá filmando aí, coloca aí. Destacando na cabeça, viu? A Maluca do Show. Discutiu o WS. E Raquel Silva. Tá vendo mudar aí? Pera aí, viu? Eu vou contar um, dois, três, mas você pode arregaçar. Tem tempo não, viu? Olha lá. Um, dois, três, vai, arregaça, vai. Tem tempo não, vai. Vai, vai, vai. Volta pra gerar, vai, vai, vai. Isso, isso. É assim que eu gosto. Vai, arregaça mesmo. Vai, arregaça, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Isso, vai, vai, vai. Vai, parou, parou. Os aplausos do Cláudio. Sensacional.